Uma mensagem para o seu dia com o Padre Juarez de Castro. Olha, gente, você é propriedade de Deus. Não se esqueça disso. Deus lhe fez, lhe criou para Ele. Você não está aí por acaso. Você não está aí no mundo por um acidente da natureza ou por acaso, como eu disse. Você está aí porque você foi desejado por Deus, foi querido por Deus, foi chamado por Deus e por isso que você está aí. Ora, se você está aí porque foi querido, desejado e amado, você é muito importante, você vale muito. E eu volto a dizer para você, você pertence a Deus, você é propriedade dEle. Mas eu quero que você se convença nesse dia de hoje que se você é propriedade de Deus, nada pode lhe fazer mal. Nada pode lhe fazer mal, a não ser que você faça mal a si mesmo. Mas se você se convencer e a partir de hoje tomar posse dessa verdade, você vai entender que aquilo que é de Deus, ninguém põe a mão. Aquilo que é de Deus, ninguém pode fazer mal. Você é propriedade de Deus, querido e amado por Ele. Vamos rezar, gente? Senhor nosso Deus, nós os pedimos neste momento, neste dia, dignai-vos, Senhor, abençoar a cada um de nós, trazendo-nos paz, alegria, conduzindo-nos por esse dia, levando-nos pelos caminhos da alegria, do perdão, da salvação, da reconciliação. Pedimos agora a vossa bênção para todos aqueles que são nossos amigos, mas também queremos pedir hoje, Senhor, por aqueles que não são tão amigos nossos. Rezamos, Senhor, por aqueles que nós ainda não amamos o bastante, para que possamos amar cada vez mais. Senhor, protegei-nos contra todo mal, protegei-nos contra a inveja, contra a violência, contra tudo aquilo que possa nos causar algum dano. E vos pedimos neste momento, Senhor, que a vossa bênção venha sobre nós, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.